Valeu. Fala galera, aqui estamos todos reunidos aqui, jogadores do Dino, do Shakhtar, com as nossas famílias, e a gente está hospedado aqui no hotel devido a toda a situação. A gente está aqui pedindo a ajuda de vocês para promover esse vídeo devido à falta de combustível que existe na cidade, fronteira fechada, espaço aéreo fechado, então a gente não tem como a gente sair. A gente pede muito apoio ao governo do Brasil que possa nos ajudar. Eu espero que vocês possam nos ajudar a promover esse vídeo e alcançar o máximo de pessoas possível. Nós mulheres estamos com os filhos, com as crianças, e a gente está se sentindo um pouco abandonado porque a gente realmente não tem o que fazer, não sabe o que fazer. As notícias não chegam até nós, a não ser as do Brasil, e a gente pede um apelo para vocês, até por causa das crianças. Cada um saiu da sua casa correndo para ver o hotel, cada um com uma peça de roupa. Não sabemos se vai ter comida, como que vai ser. Então a gente queria muito pedir ajuda para tentar resolver a nossa situação. Amém. Valeu.